Goiás, um morador de rua montou um varal na nova faixa de areia de Balneário Camboriú. É destaque para o ndmais.com, Grazi Guimarães. Olha, tem tanta gente morando na faixa de areia de Balneário, naqueles prédios pomposos. 10, 20, 30 milhões de reais para ter um apartamento, 5 mil reais de condomínio por mês, IPTU caríssimo, e ele achou um cantinho lá para ele, sem pagar absolutamente nada. Conta pra gente, boa tarde para você. Oi, Caleb, boa tarde para você e para todos que acompanham o BG. Pois é, esse rapaz montou uma espécie de piquenique inusitado na praia central de Balneário Camboriú. Ele foi encontrado, imagens circularam nas redes sociais, no rapaz em situação de rua, dormindo ali próximo ao tubo, até montou um varal para aproveitar um pouco o sol, o tempo seco, secar as roupas e se alimentou ali. A guarda municipal foi acionada porque, é claro, não é permitido ficar, acampar ali na praia central de Balneário Camboriú. O rapaz foi orientado a deixar o local. De acordo com os guardas, foi ofertado ajuda social para ele, mas ele recusou. Os guardas também conferiram o documento do rapaz, que estava tudo certo, nem mesmo um boletim de ocorrência aberto no nome dele. Então, logo em seguida, ele foi liberado, mas as imagens correram na internet, nas redes sociais e no nosso portal ndmais.com.br. A gente traz mais detalhes sobre esse acampamento proibido aí na Praia Central de Balneário Camboriú. E também, é claro, as atualizações sobre a obra de alargamento da faixa de areia. Você pode acessar também pelo QR Code que aparece aí na tela. Eu volto contigo no estúdio, Caleb. Muito obrigado, Grazi Guimarães. Olha, vamos mudar de assunto. Crime de maus-tratos animais nesse fim de semana. Esse assunto está no ND+. A Grazi vai trazer detalhes pra gente. Conta aí, Grazi. Oi, Caleb. Uma mulher foi presa em flagrante depois que ela abandonou dois filhotes de gatos no bairro Morretes, em Itapema. O GOR, Grupo de Operações e Resgates, foi acionado pela vizinhança, que disponibilizou imagens das câmeras de segurança que flagraram a mulher abandonando os dois animais, os dois filhotes, em uma caixa de papelão em frente a uma residência. A polícia militar foi acionada, a mulher não quis atender aos chamados da polícia, eles acabaram entrando na casa e prendendo a mulher em flagrante por maus tratos aos animais. Um cachorro também foi encontrado na residência e resgatado. Os animais serão castrados, vacinados e depois disponibilizados à adoção responsável. No nosso portal ndmais.com.br a gente traz mais detalhes dessa ocorrência. Acesse também pelo QR Code que aparece aí na tela. Volto contigo no estúdio. Muito obrigado, Grazi Guimarães, que sirva de exemplo para outras pessoas que cometem esse ato que é considerado criminoso. E lembrando que a multa a ser aplicada aqui no nosso estado de Santa Catarina e sancionada nesse ano pelo governador Carlos Moisés pode chegar aí a mais de 20 mil reais. Então, muito cuidado. Evite esse tipo de ação, busque doadores, pessoas que trabalham diretamente com a recepção desses animais e o encaminhamento responsável.